Olá, pecuarista resiste à pressão da indústria e preço da arroba segue estável na maior parte do Brasil. Mercado pecuário começa agora. Produção de carne no mundo. O USDA revisou os dados do rebanho mundial. Para o ano que vem, o rebanho norte-americano deve ficar 2% menor, uma tendência observada desde 2019. O que chama atenção no relatório é o crescimento do rebanho chinês, uma atividade que podemos considerar nova por lá. Estima-se que no ano que vem, os chineses tenham 105 milhões de cabeças, uma alta de 3,27%. Em 5 anos, desde o surto de gripe suína, o crescimento do rebanho por lá foi de 18%. O que torna mais urgente para o Brasil trabalhar para abrir novos mercados e aproveitar o espaço que os Estados Unidos deixarão em aberto. Agora a gente fala de mercado interno, fim de mês, menor escoamento de carne, escalas mais confortáveis para a indústria, na casa dos 8 dias em média. O pecuarista resiste à pressão e consegue aí manter as cotações estáveis. A menor oferta de animais está ligada também à estiagem prolongada no centro-norte do país, que tem castigado as pastagens e gerado impacto na terminação dos animais. Essa oferta mais restrita ajuda a manter as cotações estáveis, ou pelo menos andando de lado. Em São Paulo, arroba na casa dos R$ 235,00, com ágio para o boi China de R$ 5,00. Há relatos também de negócios no estado em R$ 245,00. Qual que é a tendência para o preço da arroba nesse finalzinho de outubro? Para falar sobre esse assunto, a gente recebe hoje Jaine Costa, ela é zootecnista e analista da Scott Consultoria. Jaine, muito obrigada. Primeira vez com a gente aqui no Mercado Pecuário DBO. O que a gente pode falar para o pecuarista nessa reta final de mês? A gente está vendo aí as cotações estáveis, mais uma pressão da indústria que está com a escala confortável. Quem ganha aí nessa queda de braço, falando em outubro? Bom, primeiramente, muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês. É, sempre a segunda quinzena dos meses, né, o consumo, a tendência já é menor. Mas vai depender muito também desse posicionamento, né, das escalas de abate das indústrias, principalmente, porque como elas têm vindo trabalhando de uma maneira mais contida, abrem as compras, se posiciona bem num curto período de tempo, abre novamente e vão trabalhando dessa forma, mantendo, como você disse, aí essa queda de braço com o pecuarista. A Jaine foi responsável aí pelo Confina Brasil, que visitou 12 estados desde junho desse ano e terminou essa expedição agora, em outubro, no sul do país, justamente numa região que estava sendo muito castigada pela chuva, né? Como é que isso tem impactado as fazendas, os pecuaristas do sul do Brasil? Sim, está sendo muito castigado. A gente começou a ver esse cenário desde quando a gente estava montando a rota, entrando em contato com as fazendas para solicitar a visita. Teve muita gente que teve que sair um pouco da atividade por conta da água ter tomado conta da fazenda. E isso a gente já notou a dificuldade desde montar a rota. E passando pelo estado, a gente pôde ver o quanto a chuva está castigando. Santa Catarina, ficamos uma semana e foi a semana inteira pegando chuva. Fazendo o deslocamento de uma maneira que a gente não fosse afetado pelas enchentes, e isso tem afetado muito eles em relação ao mercado, porque se você para só para pensar na chuva, não é só o alagamento que vai na fazenda e prejudica o curral e prejudica tudo isso, tem a parte dos deslocamentos também, como que você vai tirar o gado dessa fazenda, como que você vai levar esse gado até o frigorífico. Porque são regiões de morros também e tudo mais, de difícil acesso, então isso influencia muito na parte do mercado. Tem muita gente que comentou que já tinha boi para entregar, mas não estava entregando por conta dessas condições climáticas também que estavam afetando. E isso é uma pergunta até do nosso questionário, que a gente pergunta quais são os fatores externos, porteira fora, que podem influenciar na produção deles, na parte, né, pode influenciar diretamente na produção. E eles responderam muito a questão do clima. Uma coisa que a gente não tinha tanto resposta em outros lugares, como no Centro-Oeste, no Norte, por aí vai. A gente teve muito ali no Sul. O clima estava afetando demais a produção. Vocês começaram essa expedição em junho e termina agora em outubro, né, a quarta etapa. 12 estados visitados. E foi justamente onde a gente teve a maior flutuação nos preços no mercado futuro.
Como é que isso impactou a atividade? O que é uma prévia aí do que vocês encontraram em 2023? Apesar da particularidade de cada atividade, tem pessoas que estão pensando em aumentar a sua atividade, tem pessoas que estão mais contidas e pelo mesmo motivo, a questão das oscilações de mercado e as inseguranças quanto às precificações. Uma coisa que foi bastante comentada no Confina Brasil é que a conta no papel de pão não fecha mais. A pessoa ela tem que estar bem com a sua gestão, bem com a sua administração para conseguir fechar a conta lá no final. Vimos bastante gente com estoque caro ainda de grãos, tendo que transformar isso em carne dentro do confinamento e arroba num preço baixo que não fecharia a conta dessa pessoa. Mas vimos também pessoas com boas compras de reposição, conseguindo aí baixar um custo de produção com insumos mais baratos e fechando mesmo assim a conta, não tendo, digamos assim, uma margem, mas pelo menos não tendo o seu prejuízo, mas ficando ali no zero a zero. Então, a gente viu cenários diversos por esse Brasil afora na pecuária intensiva. A gente recebeu uma pergunta que tem tudo a ver com isso, né? Praticamente 2 meses para o final do ano. É o Murilo Queiroz que quer saber, em relação à arroba do boi, vai continuar subindo, se manter como está, ou a tendência é de queda? Bom, final do ano a gente sempre espera um suspiro aí, tanto para a arroba do boi gordo, como nas precificações de mercado de carne, consumo da população um pouco melhor devido aos empregos temporários, recebimento de 13º, festividades de final de ano, mas a tendência ainda é de preços firmes e a arroba do boi trabalhando lateralizada para o final ainda desse ano. É o quarto Confina Brasil realizado pela Scott Consultoria. Se a gente for fazer um breve resumo da primeira edição para essa, o que seria mais marcante em relação de tecnologia, de preço, de entrega? De tecnologia, a gente tem visto que a pecuária intensiva ela tem evoluído muito de maneira muito rápida. Nós temos visto de tudo. Nós temos visto o uso de tags em coxos para me aferir a quantidade do trato que é distribuído na ração. Nós temos visto fábricas de ração 100% automatizada que necessita apenas de um funcionário para fazer toda a operação. A gente tem visto muita praticidade que tem trazido muito resultado para a pecuária. A gente tem visto automoção, a gente tem visto não só isso também, a gente tem visto muito o empenho e o incentivo à gestão de pessoas, porque como eu falei, a pecuária ela faz por pessoas. Não adianta nada você ter a tecnologia e não saber usá-la. Então, a gente tem visto muito esse avanço também na gestão das pessoas. Visitamos lugares maravilhosos, por exemplo, a Capitar na Bahia, que faz um trabalho excepcional com gestão de pessoas, parte de estagiários, a parte de trainees. Então, a parte de pesquisa, incentivo à pesquisa, trazendo as universidades para dentro do confinamento, para trazer o acadêmico para a realidade da prática. E isso tem sido feito de uma maneira muito bonita dentro da pecuária intensiva. Que experiência. Parabéns pelo seu trabalho, seja muito bem-vinda. Parabéns aí a toda a equipe da Scott Consultoria para conhecer essa realidade da pecuária brasileira tão diferente em cada estado. Eu que agradeço novamente o convite, a oportunidade e para que precisar, a Scott Consultoria está sempre à disposição. Obrigada, Jane. Seja sempre muito bem-vinda. Por hoje é só. Se você tem dúvidas ou sugestões, mande para a gente nos endereços que aparecem aqui. Muito obrigada pela companhia. A gente se encontra. Tchau.